E aí, galerinha conectada à TV Radiotech, tudo bem com vocês? Estamos iniciando mais um Ponto e Vírgula e as faltas do programa serão... Evasão escolar. Estupro. Puxa a vinheta. Bom, galera, a nossa primeira pauta de hoje é a evasão escolar no Brasil. A evasão escolar no Brasil é a terceira maior do mundo e o ato de evasão escolar consiste em você deixar de frequentar a escola por motivos, sejam eles pessoais ou motivos que lhe obriguem, de certa forma. É, e ele fica marcado como, tipo, um abandono escolar. Aí ele tá até sendo, tipo, motivo para debates atuais e tudo mais. Bom, um dos principais motivos para que ocorra a evasão escolar é a ausência do interesse, por motivo que se dá principalmente pelo fato de não se adaptar à metodologia, a transtornos ou dificuldade de conseguir chegar no local, porque muita gente, ela mora longe da escola e depende do governo para que consiga chegar, e muitas vezes o governo tem um certo descaso com esse transporte. A necessidade de trabalhar, isso porque muita gente não tem todos os membros da família e também não tem trabalho para todo mundo, e é preciso que ela abandone a escola para conseguir um sustento familiar. E também tem os problemas de saúde. E uma pesquisa feita pela FGV, 27,1% dos estudantes deixam de estudar ou saem da escola por uma forma de evasão pelo motivo de terem que trabalhar para se sustentar. É, tipo... Como a doutora falou, essas pessoas não têm meio que a família completa. Mas, tipo, aqueles parentes que eles têm, tipo, se desse aquele apoio devido, nós sabemos que, tipo, a população que meio que faz essa evasão é uma população pobre que precisa sustentar sua família e tudo mais. Mas meio que tentasse ter esse esforço de não cometer essa invasão, não cometer essa fuga, seria algo ideal, tipo, até para o crescimento do país. Até porque uma das consequências é a negatividade na taxa de rendimento escolar. E, tipo, isso é algo que declina o nosso país com uma situação, digamos que, muito triste na questão do processo de educação, seja ela básica ou superior. E, tipo, é como o Mikael disse, as famílias, elas precisam estar mais envolvidas. Por quê? Porque um dos motivos também que levam à evasão é a falta de comprometimento, de incentivo dos familiares. E também uma das consequências disso é a dificuldade na inserção no mercado de trabalho. Isso porque o mercado de trabalho, ultimamente, ele está funcionando como tipo uma espécie de funil, onde os melhores e os mais capacitados que são contratados. E como está acontecendo, está tendo um grande número de evasão escolar, isso vai dificultar. E também a evasão escolar contribui negativamente para a escola. Isso porque as taxas de rendimento escolar, que é feita pelo INDEB, que é o Índice de Desenvolvimento da Educação Básica, que ele vai monitorar a qualidade da instituição, a escola vai ter uma nota baixa. Isso porque uma grande quantidade de alunos estão abandonando. E, essas pessoas abandonam a escola, tipo, muitas vezes para trabalhar. Mas a outra metade, ela meio que cai no mundo, tipo, da violência, das drogas e tal. Aí isso meio que aumenta esses índices todos, tipo, que não agrega nosso país. E isso é bastante preocupante. Preocupante até porque, como o Mikael disse, há sim aquelas pessoas que há necessidade de trabalhar para o seu próprio sustento, mas há também as pessoas que não têm a necessidade, mas saem para entrar no mundo da violência. E isso aumenta, de fato, como a Ana Vitória disse, a dificuldade de entrar no mercado de trabalho, até porque 40,8% dos jovens no Brasil atualmente não terminam o ensino médio antes da maioridade. E, tipo, isso é uma taxa bastante preocupante, porque a sociedade, ela está de forma que declinando, porque a gente já esteve em momentos melhores, onde as pessoas se interessavam de fato a estudar, a família tinha aquele comprometimento de estar ali. E, tipo, hoje em dia a gente vê que há também a falta de interesse, há também a falta de acesso, e isso é algo que precisa ser mudado, porque todo ser humano, ele precisa ter o direito à educação, é um direito básico, e a gente tem que mudar isso. O governo precisa facilitar, de certa forma, o acesso à aprendizagem. E também, tipo, não é nem questão, tipo, das pessoas querer fugir, também é pelo fato da escola meio que não oferecer uma certa qualidade. Ah, tipo,
tipo, os professores não são tão qualificados e tudo mais. E, tipo, há até descasos dos próprios diretores, coordenadores. Eles meio que não ligam. Aí a criança, tipo, a pessoa que tá na escola meio que faz essa fuga, tipo, vai pra rua e tal. Bom, de acordo com uma pesquisa feita pela Fundação Getúlio Vargas, divulgou que 4 em cada 10 alunos falam que desistem da escola, eles não sentem que essa matéria tem importância na sua vida e eles sentem um desinteresse. E, tipo, é importante que a gente sabe como aluno que, às vezes, a gente chega na aula e a gente não consegue muito se concentrar, principalmente quando só fica naquela leitura rotineira. E, tipo, é importante que os professores consigam buscar a atenção dos alunos e que trabalhe com as tecnologias, porque a população jovem é muito ligada à internet e meios eletrônicos. E se eles utilizarem esses meios para a educação, vai ficar muito mais fácil e pode vir tornar a aula mais produtiva e que os alunos se interessem mais. É, tipo, se eles usar novas metodologias que façam com que o aluno se interesse, meio que vai tornar a aula mais produtiva. Que viagem é essa, velho? A gente não pode falar só que o professor, ele precisa mudar a prática pedagógica dele, mas a gente pode também explanar que o aluno, ele deve sim se sentir em casa, porque a escola é lugar de, praticamente a nossa segunda casa, e a gente precisa também ver o desempenho do aluno, a força de vontade, porque também tem que partir da gente, porque professor já está ali formado, já está no emprego dele, ele, de certa forma, tem alguns que agem sim com descaso. E, tipo, nós brasileiros, principalmente quem tem mais acesso à educação, precisa sim se educar e precisa sim lutar pelos direitos e também, como é que eu posso dizer, ajudar o próximo que está com uma certa dificuldade. É bem importante que os diretores e os professores percebam também a frequência dos alunos e que, tipo, quando eles começarem a faltar, converse com a família, converse com o aluno e que quando a gente perceber o rendimento dele caindo, é importante relatar isso, porque pode ser que a pessoa tá perdendo o desinteresse para a escola e não está motivado, e que a gente não pode continuar perdendo alunos, estudantes, como a gente anda perdendo. E isso traz tanta negatividade, tanto para o aluno, porque ele está perdendo, como para a escola. Bom, galera, essa foi a nossa primeira pauta de hoje. A segunda pauta de hoje será o estupro. Bom, galera, sabemos que o estupro no Brasil é bastante comum e é muito, tipo, isso também se leva devido à população a metade da população ser muito machista e tudo mais. Aí, eles só pelo fato de serem homens se acha superior meio que tenta se aproveitar das mulheres só porque elas são teoricamente mais frágeis. E, tipo, isso é algo que a gente fala é comum, é corriqueiro do cotidiano, mas é algo que precisa ser mudado. Por quê? Porque não é porque uma pessoa está de roupa curta, porque uma pessoa ela está, digamos, como algumas pessoas utilizam esse argumento, agindo de forma errada, que você tem o direito de ir lá violentar e invadir o espaço daquela pessoa. Bom, o estupro não vai ferir somente a sua integridade física e moral, mas ele também vai ferir a sua liberdade sexual, que vai ser quebrada, isso porque alguma pessoa que quer praticar algo super errado com você vai lá e se acha no dever de praticar isso. E a Anderson colocou o fato das mulheres meio que andar de roupa curta. E a desculpa dessas pessoas que cometem esse estupro, ela tá provocando. Mano, tipo, não tem cabimento. A roupa é dela. Tipo, ela pode usar a roupa que ela quiser, tipo. E não é não, né? Até porque, apesar de estarmos no século XXI, ainda existem aquelas pessoas, aquelas velhas famílias tradicionais, aquelas famílias bem patriarcais que ainda... tem pessoas que vêm dessa origem que dizem que a mulher ela tem que vestir roupa longa, ela tem que vestir meia, ela tem que se vestir. E, tipo, não é... A causa do estupro não é porque existe mulher, é porque existe o estuprador. E, tipo, é algo que precisa ser ligeiramente mudado. É algo que a gente vê, de certa forma, um descaso por parte da segurança pública para com as mulheres. Porque, por exemplo... Somente 30 a 35% dos abusos sexuais, dos estupros, são denunciados. Por quê? Porque as mulheres, elas se sentem com medo, até porque elas, muitas vezes, perdem o seu lugar de fala.
eu acho, tipo, não é nem tanto medo, porque o estupro, ele meio que acontece em diversas idades. E, tipo, aquelas pessoas mais novas, meio que vai criar, tipo, um certo trauma. Porque uma das principais consequências do estupro, Mikael, é o trauma psicológico, ou os transtornos pós-trauma. E, tipo, isso é algo que a gente vê que vai influir diretamente com a vida da pessoa. A pessoa não vai ser mais quem ela era. É, e é bom que a sociedade, que a gente sabe que a sociedade brasileira é machista, tem que parar com esse pensamento. Isso porque esse pensamento que ela traz, que elas pensam, vai prejudicar principalmente a vítima. Porque a vítima já foi violentada, a vítima já ficou com trauma, e ainda por causa do julgamento que a sociedade faz com a vítima, que é super estranho, a pessoa é violentada, sofre uma violência, está com trauma, mas ela que ainda é julgada. E esse julgamento vai dificultar principalmente a ela denunciar, porque além de ter uma vergonha, ela ainda vai sofrer, com os pelos pensamentos machistas das pessoas. E além, quando ela vai denunciar, geralmente nas delegacias só tem homens, e os homens não tratam elas da forma correta. Eles costume eles tratarem ela fazendo piada. E no Brasil o estupro já é crime, e a condenação é de 6 a 10 anos e de 8 a 12 anos se houver lesão corporal. Só que, tipo, a cada 11 minutos uma mulher é estuprada no Brasil. E, tipo, por que que isso acontece tanto? Porque a segurança pública ainda há totalmente um descaso com a mulher. Isso é algo que precisa ser mudado, porque a mulher, ela faz parte também da sociedade. Bom, de acordo com o 12º Anuário Brasileiro de Segurança Pública, que foi divulgado em 2018, constatou que em 2017 registrou 60.018 casos de estupro que foram denunciados, o que dá uma média de 64 casos de estupro por dia. E a gente dá para ver que esse número ao longo dos anos só vem aumentando, e que como a Samira Bueno, que é a diretora executiva do Fórum Brasileiro de Segurança Pública, falou que apenas 10% dos casos são relatados e são denunciados. E, tipo, se os denunciados, que são apenas 10%, já dá esse grande número, imagina os que não são denunciados, que ficam sem ninguém saber. E aí, galera, a vírgula da semana é que uma comissão aprova o projeto que obriga os presos a pagar por suas despesas na prisão. Bom, galera, e o ponto da semana é que no Rio de Janeiro uma lei entrou em vigor que ela vai obrigar restaurantes e bares a oferecer proteção às mulheres que se sentirem em situação de risco. Então, galera, esse foi o nosso programa de hoje. Se você tiver alguma opinião ou quer dar sugestão de pauta, deixa nos comentários aí embaixo. Não se esquece de se inscrever no canal, ativa o sininho e deixa o like. TV Radiotech, você conectado ao conhecimento.